Olá estranhos, eu sou Kenny Nogueira do blog do Arquiteto Gourmet. Está no ar mais um vídeo aqui dentro do nosso Arquiteto Gourmet. Hoje nós vamos falar sobre essa ferramenta aqui, ó. Esse utensílio que é muito prático, muito comum, você já deve ter visto em vários vídeos e várias receitas aí pela internet. Hoje a gente vai explicar um pouquinho sobre o fouet e a sua importância dentro da gastronomia, dentro da cozinha, tá certo? Então, bora com a gente nesse vídeo aqui dentro do nosso canal. Antes de começar o vídeo, já quero dizer para vocês seguirem lá o nosso Instagram, que nós estamos dando sempre muita dica bacana para você, dicas para projetos, dicas para cozinha, para você que está começando a cozinhar ou tem dúvidas sobre alguns elementos dentro da cozinha. Nós estamos lá com série de dicas bem legais, inclusive essa semana eu postei aí sobre o fouet, e é justamente por isso que hoje a gente vai fazer um vídeo aqui para falar um pouco sobre esse utensílio que tem mais de 300 anos dentro da cozinha. Ele já vem lá, ele tem sua origem lá na cozinha francesa e é muito utilizado até o dia de hoje. Como você já deve ter visto, o nome se escreve fouet, né? Como está escrito aqui, mas a gente lê fouet do francês. Ela vem da gastronomia francesa, ela vem da cozinha francesa e é justamente esse utensílio que tem esses arames aqui bem reforçados que vão te ajudar no movimento de preparar aí a sua emulsão, fazer a sua clara em neves, batedor de neves, um batedor de claras e tudo mais. Então, no francês ele significa justamente isso, batedor, que é justamente para você bater aí as suas preparações. Inicialmente, lá no início, quando foi criado, utilizava-se gravetos, galhos de árvores para fazer justamente esse movimento, essa forma. Então utilizava-se de galho de árvore e com o passar do tempo foi fazendo aí com outros materiais, inclusive o mais comum é esse aqui, que é feito de metal ou de inox, de preferência de inox também, mas existe também com outros materiais, que é o caso desse aqui de silicone, que já ficou muito mais comum no dia de hoje. Esses de silicone são ótimos para que você possa utilizar em panelas aí que você não queira danificar. Então, panelas que tem antiaderente, panelas que você não queira arranhar, o ideal é você usar esse com silicone. Para confeitaria também é bom você usar esse de silicone, tá? Mas o mais comum é esse de metal e ele acaba sendo o mais prático também. E o fouet, ele é composto por dois elementos. Primeiro pelo cabo. E aí o cabo vai fazer toda a diferença nos outros tipos de fouet, que a gente vai conversar mais um pouco lá na frente. E a sua parte de arame. Quanto mais fios de arame ele tiver, mais ele vai emulsionar, mais ele vai ter a sua função melhor. Então quanto mais arame, principalmente para molhos, para doces, e você, quanto mais arame você tiver, mais fácil, mais rápido vai ser o seu processo de preparação para você alcançar o ponto que você deseja aí na sua preparação. Se você pensa que só existe esse tipo de fouet, você está muito enganado. Existe outro tipo de fouet também que são bem comuns dentro da cozinha. Esse aqui é o fouet clássico, como vocês podem ver. Ele tem um arame, ele tem um cabo que ele cabe bem na sua mão. E aí ele é bem prático também. Então esse é um que você sempre tem que ter em casa. Eu acho que vale a pena se você gosta de cozinhar, se você está pensando em cozinhar. Esse aqui é o ideal para que você possa ter em casa. O outro fouet que existe, ele é um pouco diferente, que é bem parecido com esse. Só que o cabo, ele é um pouco maior. Esse é o tipo de fouet para molhos que ele é ideal para que você possa fazer em panelas um pouco maiores. Então, se você for fazer um molho bechamel, por exemplo, usa um fouet para molhos que ele tem um cabo maior, que ele facilita para que você não possa estar muito próximo ali da preparação, próximo ali do fogo. Então, ele te ajuda em panelas fundas, principalmente. Esse fouet, ele é muito prático dentro da cozinha. Então, eu sugeria que você sempre tivesse um clássico, que é para você fazer suas preparações de gemas e tudo. E aí, para molhos, para panelas quentes, você utiliza esse fouet para molhos também, que ele é muito prático. Tem foto aqui para você ver a diferença de tamanho. Um outro fouet também que existe é um fouet plano, que ele é um cabo. E aí, vocês podem ver aqui na forma, vocês podem perceber que ele tem uma forma diferente desse fouet que nós conhecemos tradicional. Então, ele também é muito prático. Ele é muito prático para receitas onde você vai colocar com panelas altas e também para fazer ovos, omeletes. Ele é bem prático para que você possa deixar bem mais uniforme, bem mais liso o seu ovo aí. Um outro que também é bem comum é o fouet bola, que ele é bem parecido com esse aqui, só que ele tem uma bola
é geralmente de cerâmica ou geralmente de inox aqui dentro, que aí ele também facilita no processo de fazer bem mais rápido a sua preparação. Lembra que eu falei, quanto mais arame tiver, mais prático ele vai ser na hora de fazer. A função da bolinha que fica aí dentro também é a mesma função da quantidade de arame. É um diferencial, mas eu também não vejo muita função nele. O fouet de emulsão, que parece muito aí uma baqueta, sabe aquela baqueta de acústicos de bateria? Bem, ele lembra muito, ele é um fouet que ele tem somente esses ferros que tem geralmente uma bolinha na ponta, e aí ele é muito mais prático para que você já tenha uma preparação pronta, tipo um molho, uma emulsão pronta, e você só quer retornar a textura. Então, para ao invés de usar o fouet, você pode usar esse fouet que ele faz voltar ao ponto de emulsão, por exemplo, que estava a preparação. Um outro fouet também muito conhecido é esse formato aqui, que também ele é somente, ele tem uma bola ali no meio, né, na ponta, ele é bem parecido com o fouet normal, mas ele tem somente a bola. Então é aquela mesma função, quanto mais arame, a forma ali, essas formas elas vão mais diminuir o tempo da preparação, o tempo que você vai ter que estar batendo. O fouet ele é muito prático, e aí para fazer chantilly, para fazer clara e neve, muitos chefs preferem usar o fouet a ter que usar a batedeira. Dá muito mais trabalho, mas então esses elementos dá muito mais trabalho, mas ele é bem mais comum. Dica importante que eu posso dar para você na hora de você usar o fouet: geralmente a tendência que a gente tem é fazer o movimento circular, mas você percebe, se você for fazer o movimento circular e você passar muito tempo fazendo esse movimento circular, no dia, no final do dia, você vai acabar tendo muita dor no braço. Para fazer rapidinho ali uma preparação, ok, mas se você for fazer numa cozinha profissional, onde você vai ter que fazer muito tempo esse movimento, você vai acabar prejudicando. E aí alguns chefes colocam a utilização do fouet no sentido de 8, né? No sentido do infinito, você tem que mexer nesse sentido aqui, e facilita com que você não precise ficar fazendo esse movimento e prejudicando o seu braço. Então, com esse movimento, você faz somente o movimento da mão, e aí você acaba facilitando na sua preparação. Isso nós estamos falando aqui numa vasilha, tá? Numa panela fica muito mais prático a gente mexer assim. Então, tente mexer. Então, alguns chefes dizem que o ideal é que a gente possa fazer movimento de 8. Mas, na verdade, você tem que fazer no movimento que fique melhor na sua mão, que você não sinta dor e tudo mais. Então, essas são algumas dicas com relação ao fouet. Tenha sempre um em casa. Fácil, é baratinho. Você encontra de várias formas, de vários preços. Então, vale a pena você comprar um fouet. Muito prático, muito simples, muito prático e muito útil dentro da cozinha. Então, esse aqui é o nosso vídeo para falar sobre utensílios. Você gostou desse vídeo para a gente falar de utensílios? A gente pode falar sobre vários outros utensílios dentro da cozinha. O que você acha? Fiz um vídeo há muito tempo atrás para falar sobre faca, mas prometo para vocês, como está na fase de refazer alguns vídeos, nós vamos refazê-lo com calma, tá certo? Hoje nós falamos sobre o fouet, esse utensílio que é muito prático dentro da cozinha. Lá no nosso Instagram tem uma postagem que eu fiz, vocês podem conferir aqui, para falar um pouco sobre fouet. Então passa lá, dá uma curtida, compartilha, salva lá, que tem muitas dicas bacanas também que a gente colocou lá no nosso Instagram, tá certo? Meus amigos, dê o seu like aí se você gostou desse vídeo. Se você quiser compartilhar com seus amigos, pode compartilhar, fico muito feliz por isso também. Então, muito obrigado por chegar até aqui, por ser essa pessoa especial. Um grande abraço, até a próxima. Tchau.